No vídeo de hoje eu vou te dar 3 dicas para maximizar seus resultados nos abdominais. Bora! Meu nome é Diogo Wick e eu estou usando aqui um banco declinado, mas as dicas que eu vou dar servem para quaisquer abdominais que você vai fazer. Seja num banco reto, no chão, numa bola suíça, você pode aplicar qualquer um deles, beleza? Antes de começar, se você é novo aqui no canal, na FitNerds a gente busca passar conteúdo sobre saúde e treinamento de um jeito bem didático e prático. Se isso faz sentido para você, se inscreva no canal ativando o sininho para receber as notificações. Vamos lá! A primeira dica que eu vou dar é uma coisa que a maioria das pessoas faz esse exercício com o tronco, a coluna aqui bem travadona. E aí vai fazer só esse movimento com a articulação do quadril. Tá vendo? Que a minha coluna não tá alterando nenhuma parte da angulação. Eu tô só estabilizando com o meu abdominal. Ele tem essa função principal de estabilizar. Mas grande parte das pessoas também quer desenvolver aquele six-pack, né? Os gominhos aqui da frente. E para fazer isso, o reto abdominal, que é essa musculatura aqui da frente, mais aparente, tem a função principal de fletir a coluna, que é dobrar a coluna para frente. Então o que, que você pode fazer durante o exercício? Conforme você vai descendo aqui, se você não tiver nenhum problema na coluna, você pode fazer uma leve hiperextensão. E aí na hora de subir, você vai fletir a coluna, tá vendo que eu dobrei na coluna, e aí depois eu subo com o quadril, tá? Mais uma vez, ó. Desci aqui, fleti a coluna, e aí também subo o quadril. Tá? Então é como se você fosse descer aqui retinho, imagina que a minha mão é a coluna, aí você começa a arredondar aqui em cima e depois termina de subir, tá bom? Ó, aqui. Beleza? A segunda dica é sobre a respiração nesse exercício aqui. Se você não sabe, a musculatura abdominal também ajuda a fazer uma expiração bem forte, quando você vai jogar a sua barriga aqui para dentro, né? O umbigo aqui para dentro. Então a gente vai coincidir essas duas fases da expiração com a fase que você está subindo o tronco, para maximizar ainda mais essa ativação do abdômen. Então quando eu estou descendo aqui, ó, inspirei, prendi o ar, começo a subir, conforme eu vou subindo eu expiro e jogo o umbigo lá para dentro, tá? Inspira, prende aqui, começa a subir e solta o ar, projetando o umbigo aqui para dentro. Provavelmente, se você usa algum peso, alguma coisa para dar mais carga, recomendo que você faça isso sem primeiro, para você pegar essa coordenação da respiração. E aí depois, conforme você vai evoluindo, talvez você consiga usar carga. Se você tiver uma consciência boa, provavelmente você nem vai precisar usar. Então eu basicamente mudo a carga conforme a posição das mãos mesmo. E aí, concentro bastante na respiração e ativar mais o abdominal. Antes de falar da terceira dica, se você está curtindo esse conteúdo, clica em gostei aqui embaixo, porque assim o YouTube entende que esse conteúdo aqui é bem legal. E aí você ajuda outras pessoas a também receberem essas informações, tá bom? Vamos lá, terceira dica. A terceira dica é assim, eu vejo muitas pessoas pegando um peso, uma anilha. Essa aqui é de 10, mas tem gente que pega 20 quilos e deixa aqui em cima do quadril e aí vai fazendo exercício abdominal pensando que está fazendo exercício com 20 quilos. Na verdade, o que você tem que pensar é o quê? Quanto mais próximo do quadril, que aqui vai ser o eixo, né, do movimento, tiver o peso, menos influência ele vai ter. Então se eu pegar esse peso aqui e colocar atrás da cabeça, nem sei se eu vou conseguir fazer, tá? Ele ficou uma distância muito grande do quadril e aí sim ele vai fazendo bastante efeito. Se porventura eu fizesse esse exercício com a mão aqui em cima, eu nem vou conseguir subir. Consegui, tá. Ele vai ficando cada vez mais difícil. A dica é o quê, então? Em vez de você pegar um peso muito grande, ter essa logística de colocar no colo, você pode ou colocar bem pouco peso mesmo, ou simplesmente mudar a posição da sua mão em relação ao quadril. Isso já vai aumentar a carga. Por exemplo, se for muito difícil esse exercício, eu posso deixar aqui para ser mais fácil, aqui um nível intermediário e aqui mais difícil. A mesma coisa com o pezinho que eu vou colocar. Eu posso deixar ele aqui, um jeito mais intermediário, ou aqui para ser mais difícil, sem precisar pegar uma anilha muito grande. Bom, então esse aqui foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado e a partir de agora que você treine seu abdômen do melhor jeito possível. Se você curtiu, clica em gostei aqui embaixo, lá na descrição você vai ver informações bem legais também. Aqui dos lados você vai ver vídeos para você ver logo em sequência. Eu vou ficando por aqui e valeu!